E aqui está o resultado então, gurizada. Depois de sofrer com esse tijolo todo torto, todo esquisito, o resultado é esse aqui, ó. Claro que a gente tem uma técnica para fazer que não fique tão ruim, mas até que ficou bom, dentro do esperado, até que ficou legal. Então ali você vê que aqui tem uma curvatura, aqui, ó. Vamos lá, vamos contar. Primeiro, segundo, terceiro, quarto. Quinto e sexto e sétimo já tem uma curvatura, 1 grau. Depois do quarto já tem, os últimos 3 já estão em grau, né? Isso aí vai conduzir a fumaça para o registro de calor. Tem que ter um grau certo, ainda falta ali mais uma fiada para terminar. Então o grau ele tem que ter aquele ângulo certinho que vai conduzir o excesso de calor e a fumaça para a chaminé interna e também para o registro de calor. Agora falta colocar aqui então o refratário. Tem 21 centímetros e meio de lateral para cada borda da lareira. Depois vai vir mais o revestimento, mas o revestimento não conta para que faça todo aqui o sistema de hipermeabilização, que também não deixa de ser, né? Para que haja, então, o controle desse calor, 1000 graus vai aí dentro, para que não estoure a parede externa da lareira. Então eu sempre faço mais ou menos 21, 22 centímetros de parede para cada lado, nunca contando com o revestimento, tá? Porque o revestimento, o nome já diz, é revestimento, então não conta. Aqui ainda vai aquela tubulação ali, que vai uma TV aqui na frente, e aqui o top, né, gurizada? Ó, depois da pedra, então a gente deixa em torno de 2 dedos, corta e coloca o terminal. Esse guri aí é o que controla todo o sistema de calor da lareira, vai aquecer todo esse ambiente aproximadamente aqui mais de 100 metros quadrados. Dá um look aqui para vocês, dá uma olhada, tá bueno? Então o sistema aqui é poderoso, gurizada. Você vê que o ambiente é grande, confortável, pé direito muito alto, tá? Então o aquecimento aqui é geral, sala, cozinha, e aquece todos esses quartos aí também. Há uma dúvida quanto que de calor eu coloco. Muito calor, muito, fogo, fogo, fogo. Principalmente aqui, gurizada, ó, deixa eu dar uma dica. Tem que aquecer bem esse refratário. Esse refratário, além de ele fazer o isolamento térmico, ele vai segurar o calor nele. Com o grau aqui, o registro de calor fechado depois que ela pega. Então ele vai estar superaquecido, ele vai ajudar então com que esse calor se expanda aqui, ó, para todo esse ambiente. Tá bueno? 54981502429. Esse é o telefone do Marca do Sul, aquele que realiza teu sonho em lareira, fogão campeiro, com forno sem forno, churrasqueira, parrilla, uruguaia e argentina, gurizada. Forno, pizzaria, construção e reformas em geral para todo o Brasil. É nós os guri.